Shalom Aleiche, você está no Israel para Jesus, um programa dedicado a compartilhar informações e conteúdos sobre a cultura, os costumes, as tradições milenares do povo judeu, como também as bênçãos e os desafios de evangelização e também encorajar você a se unir a nós nesta tarefa tão sublime e especial que é fazer o nome de Jesus conhecido entre judeus e também não judeus. Hoje nós temos um convidado muito especial. Ah, todas as vezes em que nós eh, gravamos aqui no programa, ah, pessoas dando o seu testemunho de vida, testemunho de conversão, para nós é um momento muito especial. E o tema do programa de hoje é Um Judeu Messiânico, com Jonathan Heller. Pois é, você vai hoje saber um pouquinho da história de vida e de conversão do Jonathan um judeu messiânico para aqueles que estão chegando agora né, e conhecendo o programa a gente sempre faz questão de explicar um pouquinho dos termos né então messiânico é simplesmente um cristão né porque Messias né é, vem do hebraico Mashiach, né? que é a mesma coisa que Cristo né então um judeu messiânico é um judeu cristão e nós vamos então ter hoje o testemunho com Jonathan Heller, que está conosco aqui. Jonathan, seja bem-vindo e obrigado por atender o convite de estar conosco aqui no Israel para Jesus. Muito obrigado, boa tarde a todos que estão assistindo. Shalom, shalom Alekhen para vocês todos. É um prazer estar aqui para poder dividir um pouco nossas vidas com vocês. São vários anos da vida que conheço o Senhor Jesus Cristo e eu sou presbiteriano. Deixa claro isso, sou presbiteriano. Mas eu sou uma pessoa que gosta muito de igrejas que seguem a Cristo, que têm seus fundamentos na, na, na palavra de Deus. Então, a nosso trabalho hoje não é só para a igreja presbiteriana, mas para todas aquelas igrejas que gostariam de conhecer como evangelizar judeus dentro da de sua própria igreja, porque às vezes os irmãos e irmãs acham que o judeu não precisa ser evangelizado, mas não é bem certo assim. Mas bem-vindo mais uma vez. O, o Jonathan é casado com a Nancy, é pai da Suzana e da Michele. O Jonathan também ele é engenheiro eletrônico e administrador de empresas. Né? Ele é membro, como disse, né, presbiteriano, membro da igreja presbiteriana do Brasil no Ipiranga. E foi membro da Igreja Presbiteriana de Pinheiros, né? Pois é, o, o, o Jonathan foi, foi membro aqui da Presbiteriana de Pinheiros. E também, algo interessante, antes da gente começar a nossa conversa com o Jonathan, é muito importante nós salientarmos que foi o Jonathan que conseguiu para nós né, o, o, o espaço na grade da IPP TV, o programa Israel para Jesus. Né? Então, se estamos aqui, primeiramente, por conta do Senhor Jesus, mas porque o Jonathan também intermediou né, e conversou né, é, é, com, com, com a equipe, com a liderança, né, uh, esse projeto do Instituto Sadik por ser um trabalho missionário, para que pudéssemos ter esse trabalho missionário dentro dessa TV, que também é missionária. Então, o, o Jonathan, uh, ele foi, é, é, trabalhou conosco né, como voluntário, no Instituto Sadik como gestor, na área de planejamento e também na estruturação dos nossos cursos é, em EAD. Então, quando você entra lá e se matricula e faz nossos cursos, ali tem planejamento e a mão do Jonathan. Então, é um, alguém muito especial para a gente e que nós temos o prazer de hoje conhecer um pouquinho da sua história. Jonathan, você vem de um lar judaico ou você se converteu ao judaísmo? Fale-nos um pouco sobre sua família, sua infância. A sua juventude. É, eu tenho bastante anos, então a história é longa. Né? Mas não <laughs> temos tanto tempo. E vamos, então, tentar colocar, fazer um uma história mais resumida. A minha família, do lado do meu pai, vem da Rússia. A de Rússia não, vem da Alemanha. Uh, mais especificamente Austra a Áustria. O lado do meu avô ele veio da Lutuânia. Ele fugiu da Lutuânia com o seu pai e durante a época dos cosacos. Os Cossacos, quando é que os russos atacaram todos aqueles países que ficaram no, no, no Mar Báltico, e eles tiveram que fugir. Ele fugiu para a África do Sul com o pai. Ele tinha em torno de 11 anos de idade quando chegou. Era antes da virada do século 19, ou seja, era 18 mil e alguma coisa. E eu não sei por que a mãe dele foi para os Estados Unidos com a irmã dele. Então, houve uma separação da família. A, a família dele eram judeus. Ele casou com uma mulher na África do Sul também, judia, Betty. Então, o lado dele... As filhas, que ele teve três filhas, nasceram todas uh, judias. o lado do meu pai, ele não era judeu. Ele não, embora que ele tenha o nome de Heller, mas veio da, do povo alemão. O pai dele eu não conheci, porque ele foi assassinado quando era muito novo, uh, na África do Sul. E... Uh, ele, para casar com minha mãe, ele teve que se converter ao judaísmo. E isso significa que ele fez alguns procedimentos que judeus fazem. Quando nascem, por exemplo, se ele fez com um adulto. Perfeito. Ou seja, ele era um prosélito. Sim. E assim era a nossa família. Muito bem. E você nasceu na África do Sul, né? passou toda a sua infância, adolescência, juventude, como é que você encontrou o Messias Jesus ou como ele te encontrou? Como é que foi? Em que momento isso se sucedeu? Se foi mesmo lá na África ou, ou depois, né? Como foi esse momento aí de encontro com Jesus? Então, na África do Sul, meu avô era a pessoa que empurrava a gente para ir à sinagoga e fazer a bar mitzvah, estudar hebraica e seguir as, as festas judaicas as festas judaicas aconteciam em casa porque ele estava porque se ele não tivesse nada aconteceria então eu fiz tudo que tinha um, um menino judeu tinha que fazer eu fui assim circuncisado, foi para a escola hebraica eu fiz a bar mitzvah, eu ia à sinagoga com ele Enquanto isso, meus pais não iam nunca, e meu irmão também ia, depois de um período de, de parou. E Jesus Cristo para nós era negativa ou seja, falar de Jesus em casa não era, não era uma coisa que aconteceu. Inclusive, eu estudava numa escola que faziam festas de Natal com tipo teatro e eu me lembro uma vez uh, eu simplesmente falei para a professora que eu ia não ia participar daquilo lá porque era judeu e ela não gostou muito mas aceitou mas eu não participei então no, Cristo para nós era uma era uma coisa que não fazia parte da nossa vida de jeito nenhum e e eu acho que se eu tivesse ficado na África do Sul, eu não tenho certeza se eu conheceria Cristo lá. Por isso, Deus Ele trabalha nos caminhos bem diferentes que nós pensávamos. Sim. É. E... e aí, eu, quando eu tinha 20, 21 anos, eu decidi migrar para o Brasil. E a questão se pergunta por que migou para o Brasil, né? Podia ter ido a um monte de outros lugares, né? Uma era para conhecer Nancy, né? Ah. Dizer, com certeza, conhecer minha esposa. Mas a outra, com certeza, era conhecer -se o Senhor Jesus Cristo. Então, Deus trabalha da de forma que, às vezes, a gente vai entendendo somente depois por certas coisas acontecem em nossas vidas isso é bem pontuado né é, que já foi um, os propósitos e os planos de Deus para que você viesse para o Brasil mas humanamente falando você veio a trabalho você veio é, para o Brasil por uma escolha mesmo por alguma outra questão Olha, foi uma decisão minha, porque eu, eu não queria ficar mais na África do Sul. Eu sempre fui uma casa que um cara fazia, de, que gostava da aventura. Então eu saí da África do Sul sozinho. Eu não falava nenhuma palavra sequer do português. E, para falar a verdade, eu vim para o Brasil porque passava propagandas na África do Sul de Copacabana, Copacabana, <laughs> e aí se vê a quantidade de mulheres bonitas tudo isso foi a motivação para a verdade para cá praias não é lugar bom está lá bom <laughs> negócio está lá e aí decidi ir embora ah, nessa época meu pai já tinha falecido ele faleceu com 42 anos de idade mas minha mãe estava falida e eu me lembro ele me falando, olha, não vai para o Brasil porque é um, um estado uh, militar, não sei o que mais. E mas aquilo lá não não, não me impediu de levantar e vir embora e eu larguei tudo lá. Eu saí da empresa que trabalhei, mas eu voltei buscar essa mesma empresa aqui. Então eu acabei entrando na mesma empresa de novo aqui no Brasil. E segui a minha vida e casei com, com Nancy. E ela era já evangélica, ela da igreja metodista, a família toda dela da metodista. E dentro do trabalho, nós, o meu trabalho profissional, eu fui ah, transferido para Espírito Santo. Nós casamos. E logo depois ela estava grávida com nossa primeira filha. A empresa ofereceu essa oportunidade e nós fomos. Nós fomos para Vitória do Espírito Santo. E um dia eu estava visitando obras eu trabalhava com indústria de elevadores. E eu fui visitar uma obra num bairro chamado chamada Praia do Canto. E havia lá um arquiteto engenheiro chamado Jaivo. E Jairo começou a falar comigo, perguntou se já conhecia sobre Jesus Cristo. Ah, eu tenho a minha esposa, de vez em quando eu vou com ela na igreja. Aí ele convidou as para participar para nós participarmos da igreja dele, que era presbiteriana naquela época houve a cisão da igreja da presbiteriana para do Brasil e o independente isso na década de 80 é foi na década de 80 e eles estavam fazendo os cultos na igreja da escola batista em, em, na cidade de vitória e foi lá e lá que eu fui alcançado e parti daquele dia naquela época que me fiz parte da vida de Cristo Cristo fez parte da minha vida e foi a minha conversão. Muito bem, uh, e a partir de lá você então passou a congregar e servir né, é, nas, nas igrejas. Né, e para aqueles que estão conhecendo hoje, o Jonathan ele tem um, um chamado, né, uma convicção de, de ministério muito forte na questão do evangelismo e do ensino da Bíblia. E como é que foi esse processo né, de congregar nas igrejas e também ensinar? E você também exerceu o ministério de presbítero, não né, Jota? Sim. Ah, é que quase crentes que realmente são crentes, no início é tudo novidade, né? uma, uma grande novidade de conhecer essas coisas novas. Uh, muita coisa para aprender, não tão fácil de compreender. E chegou nesse mesmo momento a nossa primeira filha. A Nancy estava sozinha comigo lá, não foi tão fácil para ela. Mas a gente começou a frequentar a igreja e a aprender. E teve um pastor, que era Silas Nobre, uh, não me lembro o último nome dele, e ele foi um pastor fantástico. Ele é um pastor que agora hoje hoje em dia eu acho está em Goiânia. E é um pastor realmente que pastor Então ele nos ajudou muito a crescer, muito a andar. E aí depois foi transferido mais uma vez, foi transferido pela segunda vez para São Paulo, onde nasceu a nossa segunda filha. E aí, nós buscamos uma igreja, buscamos a igreja para lá, para cá, teve idas e vindas, e nós encontramos a igreja presbiteriana de Pinheiros, que estava na Lagoa do Batata. E a rival, pastor Rival, foi com um grupo de pessoas lá na nossa casa, já era a segunda vez que estávamos em São Paulo, tínhamos ido embora, depois voltamos E aí, a partir daí. Nós ficamos aqui. Também tivemos um período longo lá no Rio. Fazemos parte da Igreja Presbiteriana, ou Catedral Presbiteriana. Foi eleito presbítero lá. Ótimo. Foi eleito presbítero lá. Mas quando viemos da segunda vez, ficamos com o Arival. Implementamos o Encontro Casais nessa igreja. Perfeito. Foi uma grande bênção. Nancy foi um dos pessoas que mais trabalhou nesse esse, esse projeto e aí avançamos dentro da igreja crescemos aí participamos de JMP, outras coisas teve também períodos muito difíceis muitos difíceis em nossas vidas que não é todo uma beleza dizer que funciona perfeitamente tivemos dificuldades e mas Basicamente, essa é mais ou menos a história de onde andamos. E durante esse tempo aí, já bastante décadas aí de, de caminhada com Cristo, de conversão, né, de vida cristã, ah, como é que você tem, como um, um judeu crente no Senhor Jesus, como que você tem visto o entendimento da, da igreja, né, de um modo em geral, em relação a Israel? Eu posso, posso partir da minha pessoa. Quando eu estava no Rio, teve um movimento de grupo de israelitas lá que trabalhava, eram um messiânicos que trabalhavam em favor da igreja, mas era um grupo que me assustava. Era um grupo que me, me assustava, porque o entendimento bíblico que eu tenho sobre isso é que passamos a ser novas criaturas. Eu não deixei de ser judeu e nunca deixarei de ser judeu. Mas também sou nova criatura em Cristo. E a Bíblia está bem clara: somos novas criaturas e que nós temos que aprender a andar novamente. Eu acho que o judeu, ele é parte dessa grande massa que, quando. Jesus disse lá em Mateus 28 que nós precisamos ir e fazer, uh, fazer discípulos, batizando o do Pai, o do Filho e o Espírito Santo. Ele está falando também dos judeus. Obviamente, temos que ter alguns trabalhos focados em certos povos. Mas a gente não pode simplesmente focar naquele povo e esquecer do outro povo. Uhum. A gente tem que pôr isso tudo junto passou o um judeu para judeu é mais fácil falar com o judeu do Cristo porque já é judeu para um gentio falar para um judeu do Cristo é mais difícil Paulo tinha essa facilidade Sim. ele tinha essa facilidade e você vê vários versículos também principalmente lá em Romanos capítulo 3, onde ele é questionado todas as os conceitos bíblicos, se ainda valem por causa de Cristo. Então esse, esse, esse é um assunto muito muito complexo e precisa ser muito bem entendido, senão as pessoas acham que continua sendo judeu é a coisa mais certa. Mas sem Cristo não não conseguimos fazer nada. Não vamos para lugar nenhum porque ele diz que eu sou o caminho a verdade e a vida e ninguém vem ao pai por mim e isso é para qualquer um o judeu tem que passar por isso querer e gostar de não gostar é o, o que o, o Jonathan citou né é, existem né algumas ramificações dentro do judaísmo até mesmo dentro do judaísmo messiânico né que são judeus crentes em Jesus mas que ainda seguem ah, debaixo da lei cumprindo os rituais as tradições a, as tradições e vivem como se fossem mesmo né é, um, um judeu tradicional né entendem que precisa aceitar Jesus mas eu preciso também né seguir os ritos da lei quando na verdade a palavra nos diz né que que, que Cristo nos libertou do jugo da lei né e quando um judeu se converte ele passa a ser da igreja, né? Corpo de Cristo. E a igreja, nós não temos é, preceitos da lei mosaica sobre os que estão em Cristo, como você mesmo disse, como o, o, um judeu né, que se converte. E a Shavuot serviu para isso, né? Perfeito juntou o povo de Israel e a igreja um só. Eu vou só pedir, Jonathan, para que você explique um pouquinho melhor. Ele falou aqui a respeito de uma festa aqui. Então, talvez o termo para você possa parecer um pouco estranho porque ele falou o termo em hebraico. Explana um pouquinho mais sobre isso, Jonathan. Chamo outras uma uma festa logo depois que da Páscoa judaica, festa bíblica, né? É uma festa bíblica que são 49 dias depois. E é interessante essa festa que se usa pães Dois pães, agora com fermento. Lembrando que os judeus saíram do Egito fazendo pão sem fermento. E por que isso? Porque agora, a, a Salvador da vida, que é Cristo, ele que vai tirar essa, essa o pecado do, do mundo. E o fermento bíblica, significa biblicamente pecado. E ele que tira, então, quando ele faz essa junção dos dois povos, ele está falando: não existe mais separação entre um povo e outro. Existe um só povo, de Cristo, que faz parte dessa grande massa, desse grande povo, esse grande corpo de Cristo Jesus, que ele foi e derramou seu sangue para que as pessoas, como nós, pudéssemos estar livres das cadeias do, do pecado. Não mais somos livres. E por causa da nossa fé e pela graça, nós estamos aqui hoje. Muito bem. Jonathan, eu citei no início que você é, trabalhou conosco durante um tempo no Instituto Sadik, na editora da VAR também. É, conte brevemente esse, esse período, como é que você conheceu o Instituto, um pouquinho do tempo que nós trabalhamos juntos ali também desenvolvendo os trabalhos. Ah sim, o instituto foi uma época muito interessante porque eu pessoalmente eu aprendi muitas coisas lá, como judeu, né? Eu aprendi aquele o que curso que como se chama CMI, né? CMI, conhecendo CME, Messias nas Escrituras. É. é um curso profundo que dá muito entendimento sobre o a, a judaísmo em si e como funciona Cristo desde o início da criação trabalhando no povo ao longo do tempo? Ou seja, esse é o grande plano do Senhor de salvação que começa ali desde o início e termina em Apocalipse e essa essa ideia e as profecias e como se juntam, como se se uh, vai fechando esses pontos? que leva para nós entender que tão maravilhosa é esse plano que Deus preparou para Teu povo ao longo do tempo, né? E quanto tempo ele está levando para mostrar todas as coisas que foram planejadas? Nós estamos numa outra época muito clara agora dentro desse processo e é uma época que eu falo muito com os pastores que eu falo com as pessoas que fala o tempo urge nós temos que pregar o evangelho temos que pregar o evangelho porque os tempos estão próximos e tem muita gente que precisa conhecer Cristo então esse foi uma etapa da minha vida que me ajudou ajudou a entender várias coisas que não entendia muito bem como funcionava então Deu um, um salto para mim no meu conhecimento, principalmente sobre o Antigo Testamento. Muito bem, nós temos uma um agradecimento né, a fazer pela por toda a dedicação que o Jonathan e contribuição né, muito preciosa durante o tempo no Instituto SADIC. Jonathan, eu queria que você desse duas mensagens né, é, para dois grupos diferentes. Primeiro, que você. Falasse, um, desse uma mensagem para um judeu que ainda não teve encontro com o Senhor Jesus, não o recebeu como seu Messias, que eventualmente possa estar nos assistindo. E depois, queria que você também desse uma palavra para a igreja em relação ao trabalho missionário, é, aos judeus e não judeus também. Para um judeu, para um judeu que. Provavelmente já ouviu falar do Senhor Jesus Cristo. Aliás, já ouviu falar do Senhor Jesus Cristo, porque o Antigo Testamento está cheio do Senhor Jesus Cristo. Acontece que o judeu acha que a lei é a salvação, que cumprindo a lei é e que ajuda, que vai dar essa salvação com, a, com Cristo. Acontece que a própria palavra no Antigo Testamento diz: olha, se você não conseguir cumprir todas as leis, você não cumpriu uma lei. E cumprir as leis é difícil mesmo. Jamais vai cumprir. Mas Jesus Cristo ali vem com outro propósito. A propósito de Jesus é totalmente diferente. Primeira coisa é de graça. Ele traz para você a salvação gratuitamente. Não tem que pagar nada. Isso para o é uma boa notícia. É grátis. Ele só quer que você fale aqui, acredita que ele é o Senhor, ele é do que o Antigo Testamento está dizendo. Só isso. Quando acontece isso, por causa do sangue dele, ele é o cordeiro pascal, ele que morreu, em lugar de todos os cordeiros que vivem. Morreram lá quando saímos do Egito. Por sangue dele e por causa dele e através dele, ele nos justificou diante do Pai, por causa da fé. Só ter fé nele. E aí recebemos a graça de Deus. E só a partir do Novo Testamento, Deus diz: Eu sou Pai e estes são meus filhos. Para você que sabe quem é o Senhor Jesus Cristo, mas você nunca tomou a decisão de aceitar Ele, eu posso dizer para você uma coisa. Houve um milagre na de Galileia, um casamento. O primeiro milagre de Jesus Cristo. Ele transformou água em vinho. Era uma festa judaica aquilo lá, era uma maravilha, judeus faziam festas por sete dias, no meio acabou o vinho, e para judeu, pior coisa que pode acontecer, acaba vinho, era uma desgraça, que fazemos? Correram para lá, correram para cá, o que, que não vão fazer agora? As convidadas perguntando ali, e, e agora? Não tem mais vinho? E os noivos? Meu Deus, acabou tudo. Mas houve uma coisa muito interessante ali, porque Jesus Cristo foi convidado para essa festa. E Jesus Cristo deu ordem e lhe disse: oh, tem essas metretas aqui. Metretas são vasos que os judeus usavam para se lavarem. Enche com água até em cima. E eles fizeram, obedeceram. Agora leva isso para mestre Sala. mestre Sala é o cara que comandava aquilo lá. E ele diz, o mestre Sala diz para o noivo: Olha, todas as festas que vão, servem o melhor vinho para ficar o pior vinho para depois. Mas aqui a melhor vinda foi servido no final. Querido, a vida com Jesus só pode melhorar. A vida com Jesus só melhora. Terás problemas, dificuldades, mas vai ser com Jesus. Ele vai estar junto com você, porque Ele nunca mais te deixará. Amém muito bem Jonathan muito muito bom esse tempo aqui com você pena que só são 30 minutos né uhum. <laughs> e passa rápido mas eu eu tenho certeza aqui que a gente teria muito tempo aqui para para conversar mas nós queremos agradecer pela sua participação por poder falar a respeito né do testemunho de vida um pouco da sua conversão e poder deixar essa mensagem aqui para aqueles que ainda não receberam Jesus como o seu Messias como seu Senhor e Salvador. Quero te agradecer pela sua participação aqui conosco. Eu agradeço pelo convite. Foi muito, muito interessante para mim. Muito, muito agradecido. Muito bem. E nós queremos agradecer você que esteve presente no início, chegou aqui até o final deste programa e pôde, assim, ser edificado por esse testemunho e aquilo que o Senhor Jesus tem feito na vida de tantas pessoas. Então, quero te agradecer pela a sua audiência por nos acompanhar aqui no programa e desejar você aí uh, um um bom final de programa muito obrigado por estar conosco um grande abraço Shalom Aleichem e até o nosso próximo programa